Oh, you can hear? Gente, agora vou mostrar o preço das fones da Beats. Vamos ver quanto que custa aqui nos Estados Unidos, porque no Brasil é muito caro, no Japão também é muito caro, certo? E ele tá testando aí, ele falou assim, ah, não é nem, não é assim, oh, muito melhor do que os fones. Eu acho muito melhor, sério. Não sei se dá pra escutar aí. Não? I think it's much better. Gente, eu nunca tinha usado o fone da Beats, mas oh, é bom, hein? Oh, é melhor mesmo. Uhum. Tipo, você não ouve nada do que tá fora. É muito confortável, é muito bom. Eu esperava menos, mas é muito bom, ó, esse Beats Studio Wireless. Muito bom mesmo. Ó, a gente pode escutar aqui, né? E vamos ver, vamos pros preços, ó. Oh, yeah? Ó, vamos ver como que tá, ó. Esse fone da Beats, só que não é esse daqui, né? É esse daqui, ó. Pra colocar dentro do ouvido, ó. R$149,95. Beats X. Esse daqui, ó. Beats Solo 3 Wireless, sei lá como que fala, tá $249, tá bom? E a bateria dura 40 horas, dura bastante. Aí tem branco ou preto? Esse Beats EP, ele tá $99. O Beats EP é esse daqui, ó. Dá pra ver aí, né? Esse daqui, gente. Esse daqui tá $99. Mais baratinho, né? Ou $99. Aí tem esse Beats Pill, que é a caixinha de som da Beats, né? Também está $99. É, aqui agora embaixo tem os outros Beats Pill. Esse é o Beats Pill Plus, tá $229. Aí tem essa cor também, o preço é o mesmo, $229. E agora isso aqui não, mas é preço de iPod Touch. Tá $195. Meu, esse negócio era tão caro. Mas hoje em dia custa apenas $195, gente. Esses aqui, $145. É isso aí, gente. Foi o preço dos fones da Beats, tá bom?